vídeo de hoje vai ser desafio na piscina, gente. Porque tá 40 graus e a gente tá morrendo de calor. E eu tô parecendo uma menstruação. Não, tá 37. Nossa, meu irmão, que coisa arredondar, o que que são? Então, 39 é 3 graus abaixo. Já coisa pra caramba, Emily. E é isso. Explica, Void. Vamos lá, gente. No vídeo de hoje vai acontecer vários desafios que a gente vai ter que fazer embaixo da água. São 5 desafios, na verdade. E o último é o melhor de todos. Por quê? Porque o último a gente vai cronometrar quanto tempo cada um leva pra encontrar um objeto que foi jogado na piscina. Quem fizer o melhor tempo vai ter que pagar uma prenda que também é secreta. Gente, uma coisa. Eu não sei abrir os olhos debaixo d'água. Bom, então você se lascou. O primeiro desafio, gente. Quem fizer a melhor selfie debaixo d'água. E vamos ver quem vai ganhar. A amiga vai participar? Vai. Bom. Gente, como sempre, a Emily sempre faz eu pôr as coisas, né, Emily? Mas tudo bem. Vai o meu celular mesmo dessa vez, então eu vou gravar com esse outro aqui do meu mozão. Quer o quê? Vou bater, ó. Parabéns, mano. Vamos lá, gente. A primeira foto é minha e vocês vão se impressionar, né, velho? Eu tenho um truque aqui pra tirar a foto debaixo d'água. Vamos lá. 3, 2... Não, onde que tira aqui, gente? Ah, tá. 3, 2, 1... O que é isso, gente? Lu, ele fez bolha debaixo d'água, vai ficar muito legal a foto dele. Ai, sou gênio. Agora, gente, sou eu e eu vou dar aula pro meu namorado. Vou mostrar como se faz. O que, minha filha? Eu fiz uma bolha dentro da água, um círculo, um bambolê, uma roda. Nossa, várias coisas. Ninguém liga. Então vai, Emily, sua vez, boa sorte por tirar sua selfie. Let's go, Ziz! 3, 2, 1, vai! Mano... Eu afoguei! Eu tô sem respirar, entrou água no meu nariz, eu tô passando mal. Eu acho que vou ter que abandonar o desafio. Não vai não, só pra voltar aqui. Vai, mozinha, é sua vez, mozinha, você consegue. Tá, eu vou ter que molhar meu cabelo, gente, fazer o quê? Mas eu vou ganhar. Vai, mozinha. Por favor, vota em mim. 3, 2, 1, foi! Quase tomei um chute aqui. Eita, meu Deus do céu. Não vai mais não. Não vai mais não. Se eu perder minha mulher, eu não sei o que eu vou fazer na minha vida mais. Né? Bate em mim, por favor. Ah, e lembrando, vocês que vão decidir qual foto ficou melhor nos comentários. Gente, a primeira foto não tem nem discussão, né, velho? Eu fiz uma bolha, uma roda, um círculo, um bambolê. Não. Eu vou parir um filho. Uai, o que isso tem a ver com a foto? Agora, gente, é a vez do Void, o perdedor da rodada. Tem uma tática. O Léo falou que também tinha tática. 3, 2, 1... Eu acho que ficou muito básico a foto dele. Também acho. Eu não gostei. Ah, nada a ver. Aí, ó, foi super normal, gente. Dislike pro Void. Eu acho que ele tinha que se esforçar mais no desafio. Agora vocês vão votar aqui, gente. Pode votar em mim, porque eu sou melhor. Votação com vocês. Próximo jogo. Próximo desafio, gente. Quem fizer a melhor dancinha debaixo d'água. E vocês vão ter que adivinhar qual dancinha a gente tá fazendo. O que é isso, amor? Então vamos lá, gente. Primeira participante, como sempre, vai ser o Leozinho, óbvio. Meu Deus do céu! Gente, não dá pra deixar essa prancha aqui perto do Léo, porque ele vai matar alguém algum dia. Vai tirar a prancha. Vamos lá, gente. Primeiro participante vai ser o Léo, obviamente. Então ele vai descer, vai fazer a dancinha dele. Eu vou gravar pra vocês. Ai, fiquei pelado. Primeiro participante, o meu namorado. Bora lá. Tá pronto, Léo? Vai. Mô, já pensou na dancinha? Deixa eu pensar. Já pensei. Tá então pronto? Vai lá. Então, let it... Go! Go! Agora. Lu! Conheço! Ele fez a dancinha completa! Essa eu conheço, hein? Essa eu conheço. Não, Eita. Vai. Tem que fazer outra, aí ficou meio ruim. Eu errei. Eu errei. O problema é seu. White é seu gênio. Vamos lá, gente. A próxima aqui é a minha namorada. Gente, vai perder? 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 Gente, deixa eu fazer uma pergunta. Como eu vou respirar sem colocar a mão no nariz debaixo d'água? É porque você não respira embaixo d'água. Então, gente, agora vai ser a vez da Emily. Vamos ver qual dança ela vai fazer. Bora, Emily. 1, 2, 3, vai! Vai. Valeu o bagulho. O que foi isso, velho? Meu amorzinho, a próxima participante. Vamos ver qual dancinha ela vai fazer, né, minha princesa? Eu quero copiar minha dancinha. Ninguém quer copiar a dancinha de vocês, não, Su?
Gente, eu não sei dançar nem fora d'água, imagina dentro. Ó, vê se é a minha irmã grávida. Que é isso, amor? Sim, eu confio em você, tá? Vamos ver qual dancinha ela vai fazer. Vai, minha irmãzinha grávida de 9 meses. 3, tô quase parindo. 2. Eu esqueci. Acho que eu lembrei. Ó. Ah, louco! A minha irmã ganhou, ela tá grávida. Muito bom, ela tá grávida, ela pode o que ela quiser. Ah, semana que vem talvez a minha irmã seja recém-parida. Eu não vou ser mais minha irmã grávida, eu vou ser irmã recém-parida. Yes, very good. Bom, gente, eu sou a próxima participante e hoje é que eu vou ganhar, então bora lá. Vai desafiar a dancinha, né? O Justin Bieber, não. Ele sei da água, só. O que parece com eles, ele tá... Eu não sei nem que dança eu vou fazer ainda. Eita! Ó, oh, te chamou de ex. Uma engraçada que eu vou na piscina da minha casa. Gente, eu espero que eu esteja tomando certo, sabe? Porque assim, eu nem tenho que baixar água pra mim, não tem noção. Já foi? I am melhor. Quem vai decidir agora é você, gente. Coloca nos comentários quem fez a melhor dancinha debaixo d'água e qual dancinha cada um fez. Bora, Emily. Qual vai ser o desafio agora? Próximo desafio, quem consegue deitar debaixo d'água? Tipo assim, deitar lá no fundo, no chão. Tem que literalmente deitar no chão, né? A minha irmã vai conseguir, porque tipo assim... Vamos fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte. Não, eu deixo falar. A minha irmã tá com peso na barriga. Ou seja, ela vai descer mais rápido. Não vale. Você tem peso na língua, também desce. Vamos fazer o seguinte. Quem conseguir encostar o rosto no chão, tem que encostar. Tem que deitar com o rosto encostado no chão. Ô, Léo, mano, chega aí, véi. Bora, Léozinho, você é o primeiro. E a própria pessoa tem que gravar. Isso, vai gravar na selfie aí, você deitando lá no chão. Não tem jeito, eu não consigo gravar eu própria. O problema é seu. Então vamos lá, em 3, 2, 1, desce, Léozinho. Nossa, você deitou demais, legal. Só deixou meu celular lá embaixo. Busca agora! Meu celular! Pelo amor de Deus! Ai, misericórdia. Você me deve um celular novo depois desse vídeo, viu? Léozinho já completou o dele. Vamos pro próximo, que agora é a Emily Vick. Vamos, Emily Vick. Não, tá, não foge não. Foge não. Volta aqui, Emily Vick. Vamos lá, gente. Vez da Emily. Não, gente. Como eu sou pequenininha, vocês não falaram qual o fundo da piscina. Então eu vou deitar aqui no de criança. Oxi! Não, pera aí. Não, isso aí é roubalheira, viu? Isso aí é roubalheira. Vem aqui, eu vou conseguir, pode. Vai, então. Quero ver. Nossa, que tanto de chutão na banda. Pô, foi essa, mano. E essa foi a Emily cumprindo o desafio, gente. Bora pro mozinho agora. Vai, mozinho, sua vez. A minha irmã ela fez aqui, eu vou fazer aqui também. Não vale. Tem risco. Beleza. Vai. É isso. Conseguiu. Caraca, mozinho. Eu consegui. Caraca, mozinho, que é isso? Oh, foi bem demais. Foi muito bem. Eu fui a melhor, vota em mim. Minha vez agora, meu mozinho tá se afogando. E eu acho que eu vou ser a única pessoa que realmente vai fazer certinho de deitar no chão, tá bom? Ai, pode, você é muito mentira. Vamos sério, lá, você tem que ser mais humilde. Primeiramente, vamos para a aula de anatomia humana. Você não consegue ficar embaixo d'água porque você tem ar nos seus pulmões. É por isso que vocês vão ver no meu vídeo que eu soltei todo o ar. Exatamente. Aí, vamos lá, ó. Ó. Você solta o ar e depois mergulha, ó. Gente, desclassificado. Desclassificado, porque as GoPros decidem. É. Então é isso, né? Agora vocês colocam nos comentários quem foi o melhor de nós. 1, 2, 3, 4, 5. Coloca aí nos comentários. Okay. O que aconteceu com o seu cabelo? É isso, gente. Eu não uso produtos Ivone. O que a gente vai fazer no próximo desafio? O que é, minha irmã? Fala aí. Acho que sou boa. Eu ia falar quem consegue sair da banho em menos tempo, mas todo mundo achou ruim. Não, minha irmã, eu gostei, só o Void que não gostou. Ô, minha princesa, é porque assim, mozinho, você tem um Davizinho aí, ó. Então, tipo assim, pra você é mais difícil, porque você tem um peso a mais. Ah, tá falando que eu já tenho uma boia aqui em mim, aí eu não consigo sair de outra boia. Não! Nunca falei isso! Foi porque é mais difícil pra você sair do que pra gente, minha princesa. É por isso que é mais difícil. É seu flamingo aqui, ó. Então faz uma competição entre vocês de quem pulou na boia. Nossa, eu gostei. E você escolhe então, porque você não pode participar. Isso, aí você decide quem ganha. É. Gostei, vai. Primeiro salto vai ser o Leozinho. Então, Leozinho, você vai ter que pular aqui no meio. Então, boa sorte. Eu só vou arredar um pouquinho mais pra lá. Ele vai conseguir? Não. 3, 2, 1.
aqui é muito bom, mano. Bora, gente. Chegou a vez da Emily Vick aqui. Já tô segurando a boia pra ela também. Eu vou só soltar se eu chegar e pular nela. Você consegue? Sim. Bora, Emily. 3, 2, 1 e... Travou. Ai, caiu. Que é isso, mano? Que é isso, mano? Que foi que aconteceu, velho? Ai, caiu. Conseguiu, Emily. Parabéns. Você foi a melhor. É... 3, 2, 1, vai. Eita. Ó, ó, ó. Ih, travou, hein? Travou, hein? Deu uma travadinha. Gente, o Void, ele tem um bundão bem grande, então agarrou na boia. É, eu vi que tava agarradinha, mano. Eu queria ter a bunda do Void. Vou fazer um transplante de bunda. Me dá ela. Não. Agora a minha irmã grávida vai decidir quem fez o melhor salto. Vai, minha irmã grávida. Empate. Empate. Todo mundo. Empate? Você vai fazer isso mesmo? Depois de eu ter quase quebrado o pescoço, dado um mortal, cair certinho, sem coisa, você vai dar um empate? Com esses dois aqui que nem passou da banha direito? Então não dá empate não, mozinho. Vou dar um ponto só pra eles, então. Ai, são gênios! Ai, são gênios! Gente, o desafio de agora vai ser jogar alguma coisa na piscina e o primeiro a encontrar vence. Por quê? Não sei. Gente, como eu não quero tornar esse desafio fácil, eu vou pegar esse negocinho aqui que vai afundar, obviamente, vai ser muito difícil de encontrar. A gente vai jogar o objeto na piscina e todos vão tentar procurar. Só que um de cada vez. Ah, é? Deu pra entender? A gente vai cronometrar aqui fora e quem fizer em menos tempo vence. E é isso, gente. Finalmente consegui explicar isso aí. Vai, vamos embora pro desafio. A gente, Lazinho tá de costas ali, então eu vou jogar aqui no. Você quer jogar? Sim. Não. Então, gente, vamos lá. Joga, Emily! Sim, pode procurar! É sua agora! Vai! Olha, você já pegou de olho ali, gente. Você vai conseguir encontrar ela. Vai, Leozinho. Ele vai pro lado, vai pro outro. Vai pular na piscina, pulou de bico. Que isso? Mergulhou lindo! Vai, Leozinho, você consegue! Vai, Leozinho, você consegue! Ele subiu, pegou! Fora da piscina. 10 segundos pra achar. Que isso, cara? Isso é muito bom. Minha vez. Por que não valeu? Porque ele olhou de fora da piscina. Você vai olhar de fora da piscina? Não, porque eu sou justa. Vamos lá, gente. Agora é a vez da Emily procurar dentro da piscina. Vamos ver se ela vai conseguir. Emily, vira de costas. Olha lá, gente. A Emily tá de costas aqui. O Leozinho que vai tacar pra ela agora o negocinho. Fecha o olho, Emily. Vem aqui. Eu vou selecionar o lugar, lá. Aqui. Fecha o olho. Bora, gente. Vai, Emily. Procura. Procura, Emily. Procura, Emily. Que isso, Emily? Com o pé, vai, Emily, procura, Emily. Tá aqui. Tá aí onde? Achei uma coisa. Isso, Emily, isso aí. Eu achei. Emily, não é isso aí, Emily. Parabéns, ela venceu. Bora, Emily, procura. Ela achou o inachável. Bora, Emily, vamos. Achei. Achou? Pega aí então, Emily. Oxe, uma tampinha! Uma tampinha do nada, aleatoriamente. É o chaveiro lá, só. Gente, eu não tô achando. Você não tá achando? Procura melhor. Eu posso dar uma dica, produção? Pode. Tá perto do meu zinco. Sério? Nem pegou, cara. Sabe o que é? Você achou uma bota, já achou uma rede. Achou uma tampinha. Oxe, pronto, gente, aí ele conseguiu encontrar. Eu achei três coisas em menos de 10 segundos. Pronto, gente, agora é a vez do Void. Aqui é a Tling que vai jogar. O Void vai ficar ali de costa e vamos pra mais uma rodada. Vai lá, cunhadinha. Vai, pode jogar. Isso. Boa. Foi. Pera, você jogou uma chumbada. Vai lá. Bora. Eita! Gente. Achei. Gente, o Void tá sendo pior até agora. Eu também acho, eu tô acho demorando demais. Meu Deus do céu. Ah, não. Que demora é essa, assim? Eu vou sair, eu vou ver pro lado de fora. Não vale, isso rouba. Pode sim, leva também. Não vale. Não sou mais a parceira! Mentira! Se o celular dele vai... O celular dele lá, vem! Meu Deus do céu, cara. O celular dele debaixo d'água. Meu Deus. Mano. Mano. Tá funcionando? Não, tá funcionando. Ah, então tá de boa. Mano. É, vai. Faz quanto tempo que você tá lá, Zé? O barulho que vocês jogaram foi meu celular? Não. É, acho que não, mano.
Me dá aqui, continua o desafio, mano. Eu achei o celular, se eu não ganhar esse desafio, velho, eu achei um celular. Não, mano. Olha bem a sua namorada. Pá. Olha gente, bem. Gente, você... Deixa pra mamãe. Olha o pezinho mamãe. Dela. Ah, mozinho, você me trollou, mozinho. Você não me ama. Eu te amo, mozinho. Ah, perdi. Então, gente, vocês que vão decidir agora quem ganhou esse último final, final último. E se você gosta de mim, envia meu canal pra todos os seus amigos. E se você não gosta de mim, envia pros seus piores inimigos. Agora sabe o que eu vou fazer? Vou sumir.